Deus. Sejam bem-vindos para mais uma manhã de reflexões. Hoje nós iremos refletir com Joana de Ângeles em sua mensagem intitulada Calma para o Êxito. Em todos os passos da vida, a calma é convidada a estar presente. Aqui é uma pessoa transvariada que te agride. Ali é uma circunstância infeliz que gera dificuldade. Acolá é uma ameaça de insucesso na atividade programada. Adiante é uma incompreensão urdindo males contra os teus esforços. É necessário ter calma sempre. A calma é filha dileta da confiança em Deus e na sua justiça, a expressar-se numa conduta reta que responde por uma atitude mental harmonizada. Quando não se age com incorreção, não há por que temer esse acontecimento infeliz. A irritação, alma gêmea da instabilidade emocional, é responsável por danos ainda não avaliados na conduta moral e emocional da criatura. A calma inspira a melhor maneira de agir e sabe aguardar o momento próprio para atuar, propiciando os meios para a ação correta. Não antecipa, nem retarda, soluciona os desafios, beneficiando aqueles que se desequilibram e sofrem. Meus amigos, que possamos nos manter sempre em calma, diante de todos os acontecimentos da vida, confiando sempre na providência divina, aprendendo a agir com amor, com misericórdia, em favor de todos aqueles que cruzam os nossos caminhos. Que Jesus ilumine a nossa semana, muita paz e luz em nossos corações. Gratidão, amém.